Bem-vindos! Bienvenidos a la tierra de los inmigrantes! William, são imigrantes alemães e italianos, não espanhóis, muito menos argentinos! Vamos conhecer Imigrante no Vale do Taquari! Na localidade de Seca Baixa, existe um monumento em homenagem aos imigrantes que aqui chegaram no século XIX e apenas trouxeram consigo as suas malas, com as suas roupas e as suas ferramentas. Cascata das Orquídeas, aqui em Imigrante, um lugar que você não pode deixar de conhecer quando você vier para cá. Nós vamos conhecer o maior cactário da América do Sul. Aqui tem cactos lá em casa. Você entra lá, tem cactos. Aqui tudo que você vê é atrai os visitantes e turistas é este convento franciscano, o convento São Boaventura. Olhem que arquitetura incrível, um lugar que viu? Então se inscreva no canal, ative o sininho e nos acompanhem, porque lhes mostraremos estes lugares na íntegra nos próximos episódios. Direto do Teso e Vale Aventura. Olha, filha, ali entrou um chevette no restaurante. Tchau, pessoal!